Busca espaço, entregou para o Ives. Corta a bola para o meio, boa jogada do Ives. Tá valendo, hein? Sequência da jogada, hein, do Ives. Pode pintar o chute, bateu. We'll be right back.
chute pro gol! Gol! Vendo a bola do Ives, não dava para o Marcos não, não deu para o goleiro do Palmeiras, 1-1, que gol, Noriega. Belíssimo gol do Ives.